Eu vou tirar esse banco, porque é o que estou mexendo mesmo, né? Então vamos fazer o que tem que ser feito e bem feito. Tem uma barraca aqui, ó, para duas pessoas, barraca grande, que nós adquirimos. E agora nós vamos utilizar. Se alguém for viajar com a gente, não dando para dormir no motorhome, porque só cabe eu e Madalena, mas a barraca tá aqui já. Bom, os parafusos daqui eu já tirei. Agora eu vou passar para frente. E como lá não dá para gravar por conta do lugar, né? Até dá, mas não precisa. Eu vou gravar, eu vou tirar lá então, depois eu mostro para vocês, tá bom? Bom, meus amigos, já tirei o banco que está aqui e agora aparentemente nunca foi mexido nesse carro. Então, ó, dá para ver que tá original ainda. Aqui tá solto, mas aqui não foi mexido até hoje, ó. Ó. Então agora o que eu vou fazer? Eu vou dar uma erguida aqui para ver como é que tá. Se tiver bom, logicamente, eu não vou mexer. E se não tiver, aí eu vou dar um trato. Mas eu creio que tá sim, tá tudo em ordem sim. Tá sujo tudo, mas eu vou dar aquele trato mesmo, dar aquela limpada, pra deixar isso aqui mais bonito do que está. Tô falando muito isso aí, né? É isso aí, gente. Um abraço. Vão seguir no canal aí, vão nos ajudando, pra gente poder em breve tá viajando, se Deus quiser. Bom, gente, uma das coisas boas da gente comprar um carro que foi muito bem cuidado é isso aqui, ó. Essa sujeira aqui, eu só sei que está aqui porque não foi aberto essa proteção que eu acabei abrindo hoje para dar manutenção aqui nesse carpete. Para isso, eu vou ter que tirar essa parte aqui também de fora, como eu fiz do outro lado, para tirar esse protetor aqui, ó. E assim, tirando esse protetor, tirando esse outro protetor aqui, aí eu vou ver como que tá lá embaixo e vou dar uma boa limpada nessa parte aqui, onde vai o cinto de segurança, como eu fiz do outro lado. Assim a gente vai deixando bem melhor do que estava e, como eu já disse, o próximo proprietário com certeza ficará feliz. Vamos lá? Vou passar agora um aspirador de pó primeiro, para depois eu fazer a manutenção que tem que ser feita. Bom, gente, já tirei essa peça aqui, ó. O lugar dela é aqui. Olha por baixo como é que tá. É desse jeito que vocês estão vendo. Bom, agora que eu já mexi, agora então é começar a tirar essa borracha aqui, né? Para isso tem que tirar essa proteção. Para tirar essa proteção, preciso tirar essa aqui também. E daí eu vou fazer a manutenção desse lugar aqui, ó. Thank you.
amigos do lado de cá, eu me surpreendi. Olha só, fizeram alguns furos aqui, só fizeram os furos aqui também, mas não taparam os furos. Por esse motivo, a água entrou por baixo e acabou, infelizmente, começando a estragar aqui, ó. Agora eu vou dar uma limpada boa naquilo ali, vou tirar aquela massa velha. Eu já comprei o PU, comprei um compounder, vou dar um trato nessa parte aqui, porque só aqui que tá desse jeito. Em contrapartida, aqui é só sujeira. Eu tirei, ó, olha que beleza, só sujeira mesmo, que eu vou agora pegar um pano, um produto específico para limpar tudo isso daqui, tirar essa sujeira daqui, certo? Agora é só dar um capricho que tudo vai bem. Que é a parte interna, e eu quero manter isso aqui bem arrumadinho, porque é bom para todos nós. Pois é, pessoal, tô aqui dando aquele trato, não tá fácil, viu? Porque aqui do lado de cá é original, e aqui onde mexeram, infelizmente ainda não tá do jeito que eu quero não, mas eu vou chegar lá. Agora eu vou providenciar um produto que não deixa esse ferrugem continuar, e vou fazer um trabalho aqui de funileiro, sem eu ser funileiro. As ferramentas que eu estou usando, não sou funileiro não. Estou pegando aquilo que eu tenho para tentar fazer um bom trabalho. E é isso que eu preciso. Pessoal, na vida da gente, a gente tem que aprender muitas coisas mesmo. Eu trabalhei uma ocasião numa revendedora da Ford. O que eu aprendi? A fazer arrebites. Só que eu tive uma ideia e de uma vez eu fiz e deu certo. Eu coloco o arrebite aqui, no lugar dele. Coloco dentro do buraco onde está para ser arrebitado. Com essa arruela eu venho na parte de baixo e coloco ela no arrebite. Agora eu dou uma encostada aqui, a segunda encostada até pegar a arruela, que ainda não pegou, né? Mais uma agora, deixa eu descer mais. Mais outra. Agora sim, agora pegou a arruela. Agora eu desço aqui, ó. Vou devagar, ó. Não precisa ter pressa. Desce mais um pouquinho. Devagar. Desce mais um pouquinho e agora é capaz de cortar. Cortou. Conclusão. Olha aqui, ó. Fechei dois já. O que eu vou fazer aqui depois? Eu vou vir com um produto que eu tenho, que é um compounder. Eu já lixei, né? Aí eu vou passar um produto para converter essa ferrugem aqui. E depois eu vou passar um compounder e depois eu vou pintar. Então eu vou tampar todos esses buracos, porque a água estava entrando por baixo. Por isso que aconteceu isso aqui que vocês estão vendo. Certo? E assim nós vamos fazendo o trabalho. E vamos deixando isso aqui de acordo. Bom, agora eu fiz o trabalho dos arrebites, né? Então foram um, dois. Esse vão aqui é onde vai uma peça plástica para que possa colocar a outra e aparafusar. 3, 4 e 5, e mais um ali no canto, 6,
A Rebites eu coloquei aqui, porque vocês pensam que trabalho mais mal feito que foi feito aqui por alguém no passado. Então agora vamos fazer um trabalho bonito, porque futuramente aquele que comprar esse carro, já disse e volto a dizer, não vai ter desgosto. É o que eu desejo. Continuando, gente, a gravar para vocês o meu trabalho. Aqui está aquela coluna que eu mostrei no tópico anterior. Tirei o máximo que eu pude de sujeira dela e ainda vou continuar, conforme eu vou encontrando alguma coisa, eu vou continuar mexendo. E aqui está uma tinta esmalte sintético automotivo que eu comprei para mim poder pintar ali aonde eu fiz a preparação, que é a entrada da porta do lado do passageiro, que é essa entrada aqui. Fiz toda a preparação, calafetei direitinho e agora eu vou pintar, porque felizmente, como eu falei, deu tempo de ver ainda. Vou utilizar essa tinta aqui. Só que eu não vou usar meu compressor, porque senão vai fazer muita sujeira no ar aí, vai acabar indo para outro lugar. Está ventando muito hoje, é melhor eu usar o pincel mesmo. Agora, pessoal, olha eu aqui. Vou homogeneizar essa tinta usando esse batedor de bolo que eu coloco na furadeira. Eu vou tirar daqui com cuidado, né, para não ficar caindo de qualquer jeito. Eu havia começado a pintar aqui. Lembrei-me de mostrar para vocês o seguinte. Lembram-se dos arrebites? Eu coloquei um componder aqui, ó. Sobre cada arrebite eu coloquei o componder. Passei um produto específico para não deixar que essa ferrugem continue. Então agora eu creio que vai parar por aqui. E agora então eu vou pintar e depois colocar de volta as peças que eu tirei daqui. Antigamente a gente usava, eu não sei se ainda usa, um produto que eles chamam de bate-pedra. Mas hoje, com a tecnologia moderna, eu prefiro usar, depois que eu fizer isso aqui, uma preparação para receber as peças daqui de volta, eu vou usar o PU, que é para vedar alguns lugares que eu quero vedar de propósito. Na verdade, mesmo nem precisava, mas eu faço questão de fazer isso daí. Comprei essa tinta automotiva porque ela é muito boa. É a mesma que eu vou usar no meu portão aqui em casa. Depois eu vou limpar toda essa lateral aqui, ó, em volta, já tirei até a borracha, para mim
limpar, lavar, tirar toda a sujeira que está aí, essa terra que está aí há muito tempo. Continuando a gravação do que eu estou realizando, aqui então eu já dei essa mão de tinta, agora eu vou aguardar que ela venha a secar e em seguida eu vou colocar as peças no lugar. Aproveitando que eu estou mexendo no carro e eu sempre fui um camarada curioso, eu soltei essa peça plástica aqui. Imagina vocês a minha surpresa, gente. Dê uma olhada na situação que está aqui. Tá vendo? Nada que o Cícero com carinho não faça o trabalho. Certo? Então tá bom. Pessoal, aprendi mais uma e também quero ensinar. Para quem for tirar essa proteção aqui da lateral da Renault Master 2004, vai usar essa chave Torx. Essa aqui é TX20. Deixa eu ter certeza. É isso mesmo. Torx TX20. São 6 parafusos. Rosca soberba. 1, 2, 3. Embaixo também tem, aqui embaixo, ó. Aqui embaixo também tem, certo? E aqui nós temos uma pequena grapinha, ó, que vai nessa peça aqui, nesse lugar aqui. E na frente também tem mais 3. 1, 2 e 3, que são essas aqui da frente, ó. Então vocês, essas aqui, ó. Deixa eu dar a volta aqui, que é melhor. Eu tô tentando fazer uma gravação aqui, mas não precisa ter pressa não, né? Deixa eu dar a volta aqui, porque eu tô com bastante. Pronto, ó. Tem mais essas 3 aqui, ó. 1, 2, 3, certo? E aqui embaixo, tem parafuso TX20 Torx também. Agora eu vou aproveitar e vou dar uma limpada, ó. Dá uma olhada só nisso aqui, gente. Nunca foi metido. Eita, nós! Mas nós vamos mexer hoje, nós vamos lavar isso aqui hoje. Vou mandar uma maquininha de VAP aí para deixar isso aí limpinho. Bom, meus amigos, eu já tirei toda aquela lama que tava lá, né? E quero dar uma dica para vocês. Aqui está a peça limpa dos dois lados, certo? Agora, quando for colocar essa peça no lugar, abre a porta. Vocês vêm aqui agora e faz isso, ó. Encaixa ali, ó. Aí faz só isso aqui, ó. Escutou? Só isso, ó. Escutou? Olha lá, ó. Pronto. Agora sim começa a colocar os parafusos Torx. Tá bom? TX20. Então agora eu vou começar a colocar os parafusos. Agora eu vou fechar a porta. E começar a colocar os parafusos na parte de baixo. Lembra que eu falei que tem parafuso na parte de baixo? Deixa eu mexer aqui um pouquinho só para vocês verem. Vou mostrar o parafuso qual é. Rosca soberba. 6 parafusos rosca soberba. 6 parafusos rosca soberba. Cabeça Torx TX20, ok? Aproveitei, gente, e dei um polimento com massa.
A massa que eu usei é essa massa aqui, ó. Vou fazer uma propaganda da ProAlto ali, ó. Usei essa massa da ProAlto, tá vendo? Massa de polir número 2. Então eu aproveitei e dei um trato ali para ficar melhor. Bom, gente, aqui eu consigo usar essa chave aqui, ó. Essa daqui eu consigo usar aqui, aperto. Essa aqui embaixo também eu usei essa mesma chave aqui, né? Porém, aqui já não tem jeito, ó. Desculpa, eu tô balançando, eu tô com a mão esquerda e eu não sou muito bom na mão esquerda. Agora aqui tem que ser essa chave aqui. Com o quê? Com essa aqui, gente, ó. Ó, com essa aqui. Se não, não usar, não consegue. Por quê? Vou mostrar. Porque aqui, ó, ó, ele bate aqui e não deixa, tá vendo? Então, como ele não deixa fazer esse trabalho, tem que usar essa que eu falei pra vocês aqui. E agora eu vou usar essa pra vocês verem o que eu tô falando. Encaixei, pronto. Pronto, essa aqui então é a chave que deve ser usada para parafusar isso aqui. O resto consegue com aquela de cabinho, mas só essa que não dá por causa do espaço aqui. Lembra que eu mostrei? Então é isso. Outra coisa, gente, aqui vai um parafuso aqui embaixo, ele vai num lugar bem chatinho de colocar. O que eu vou ter que fazer? Vou ter que ligar o carro, esterçar essa roda para a direita para que tenha espaço para a chave entrar e parafusar. É o último parafuso que eu tenho que colocar. Uma dica aí para quem estiver mexendo e fazendo a limpeza nesse modelo de carro, tá bom? Tirando essa peça aqui. Muito bem, tive que esterçar ele para a esquerda para que a minha mão pudesse entrar lá com o parafuso e colocar. Só que eu tive que colocar deitado. Peguei esse plástico que já tenho para isso mesmo, ó. Aí eu deitei aqui e aí coloquei lá o parafuso rosca soberba TX20, ou seja, a chave TX20, tá bom? Agora eu vou dar uma limpada nesse carpete aqui, ó, e já vou colocar essa parte da entrada do lado do passageiro que está pronta.